Então, oi gente, nesse tutorial aqui eu vou falar sobre tabelas HTML. Então a gente já viu várias tags HTML, e tag de formatação, tag de parágrafo, a link de imagens. Agora eu vou mostrar para vocês a tag de tabela, que é para mostrar dados tabulares. Então eu vou começar aqui criando um CSS novo aqui pra gente, que a gente vai usar na tabela. Então eu vou chamar isso de core. E aqui eu vou deixar, depois eu vou colocar os estilos aqui para nossa tabela. E aqui eu vou importar esse CSS aqui no começo. E aqui eu vou criar uma tabela. Então como que a gente cria uma tabela? Existe uma tag para tabela que chama table. Dentro dessa tag table, a gente coloca, existem algumas tags assim que acompanham a tag table. Por exemplo, a tag caption, que é o título da tabela em si. Por exemplo, a gente pode colocar aqui habitantes da região X, por exemplo. E aqui a gente pode colocar a tag th, que é o header de uma coluna. Por exemplo, eu coloco aqui cidade, barra th. Aqui eu vou colocar outra cidade. É o número de habitantes, no caso. Número de habitantes. Que seriam dados tabulares aqui, é imaginário. Então, e a gente tem aqui a declaração das linhas da tabela. Então, como que a gente declara uma linha da tabela? TR. Tag TR é de linha da tabela. E a coluna é TD. Então aqui, lembrando que a primeira coluna aqui será da cidade. Então põe aqui cidade 1 barra TD. E aqui, TD seria o número de habitantes dessa cidade. Lembrando que agora a gente está numa linha aqui. Então eu vou colocar aqui 8.000, por exemplo. Isso aí, que é número. Então isso foi uma linha da tabela. Eu vou aqui criar outra linha para a tabela. Vou colocar aqui cidade 2 e 16.000. Então aqui a gente declarou que isso é uma tabela. A tabela tem essas tags aqui que acompanham ela. Essa daqui é eu já vou mostrar aqui no navegador como que é. Então aqui é a caption, aqui é a coluna de cidade e aqui é o número de habitantes. Lembrando que eu criei aqui um estilo CSS para que eu vou colocar aqui o da tabela. Então vamos falar assim, eu vou querer que a tabela, toda tabela tenha um fundo preto. Então eu escolho, tem um estilo CSS preto. Mas aqui, ó, eu vi aqui no meu tutorial anterior, eu falei assim, vão no site, no Google e vejam o Color Picker HTML aí, algum site que dá o Color Picker, que é para você escolher a cor para HTML. Mas aqui no NetBeans, ele tem um seletor aqui de cor para a gente. Ele já dá as cores pré-definidas, porém ele tem aqui um Color Picker aqui para a gente, que a gente pode pegar aqui ou escolher aqui, que seria como se fosse no Photoshop. Então, se eu quero a minha cor da tabela que não seja preto, que seja um cinza assim mais ou menos escuro, a gente pode vir aqui, eu só dou OK, ele muda automaticamente aqui pra gente. Então, aqui eu vou querer minha cor aqui um cinza. Se eu atualizar, se eu atualizar minha página, veja como que ficou a tabela.
Um pouco, olha lá, ficou cinza. Eu posso mudar aqui, também definir, mudar os estilos do caption para a tabela. Seria o título da tabela. Então eu quero que a cor de fundo dela seja, deixa eu ver aqui, por exemplo, eu vou pegar aqui uma cor, deixa eu ver se o NetBeans já deixa eu selecionar a cor aqui. Não, ainda não, tem que colocar qualquer besteira aqui primeiro. Então se eu vim aqui, vou escolher uma cor aqui de fundo, vou escolher, nossa senhora, tem que escolher algo que, vou escolher um preto mesmo, preto, pronto, 000, e a cor do texto desse caption será, deixa eu só escolher aqui, aí eu tenho que modificar aqui no NetBeans, aqui eu vou escolher uma cor aqui de esse um azul aqui, vai ficar, não vai ficar muito bonito, mas é só para demonstrar aqui, ó. Então aqui do lado, aqui nessa coluna direita do NetBeans, ele já tem aqui um seletor de cores e já dá as propriedades de todos os elementos que a gente está que está no contexto aqui. Por exemplo, se eu venho aqui no table, ele vai me dar as propriedades desse elemento aqui. Se eu venho aqui no table caption, as propriedades desse elemento. Ele tem aqui uma opção aqui que é a de property. Então aqui o NetBeans ele vai te dar todas as propriedades possíveis aqui para a gente colocar nesse table caption. Então eu vou aqui e atualizo. Mudou lá para mim a tabela. Eu posso colocar aqui a cor do texto da tabela de branco, por exemplo, FFF, atualizei, o texto aqui ficará branco. Então, nesse tutorial aqui eu estou falando de tabela, mas eu estou fazendo também uns comentários de CSS. Por exemplo, eu quero um espaço maior entre esse texto aqui, eu quero um destaque maior aqui desse header. Então o que eu faço? Eu posso colocar aqui um padding, seria uma distância, não sei eu explicar direito o que é o padding. Seria como se inflasse o elemento, né, um pouco. A distância entre as bordas do próprio elemento. O que está dentro do elemento é a distância do elemento, das bordas do elemento para o que está dentro dele. Então eu aumento ali para 5 pixels, aqui deve estar 0, né, o padrão. Então aqui a gente vê que inflou assim um pouco o elemento. E a gente pode declarar assim também um padding para as colunas. Então a gente dá uma distância entre uma coluna e outra. Então o padding também a gente pode falar assim, padding right, que é o padding à direita, 10 pixels. Então a gente também pode ser padding left, 10 pixels. Então essa propriedade a gente vê aqui, faz parte dessa lista aqui. Então a gente pode escolher, existem vários, eu só fazendo um comentário aqui do padding. Vamos ver como que ficou, para essas colunas aqui ficarem um pouco mais distantes. Ela ficou um pouco mais distante uma da outra. Então, dá para brincar bastante com tabela, mas o básico é isso. Eu só queria fazer uma apresentação, falar um pouco mais de CSS e como que o NetBeans trata isso, então não precisa sair do NetBeans para verificar cores ou fazer outras coisas. Então é isso, pessoal. Então até o próximo tutorial.